Estamos aqui novamente para mais um programa Fenômeno UFO. Com grande alegria, a semana passou muito depressa. Semana passada falamos da tipologia de seres extraterrestres. Hoje continuaremos ainda falando a respeito desse assunto, que é um assunto mais ou menos extenso. Depois estaremos falando das naves que vêm até aqui. Né? São veículos fantásticos. Né? Vamos estar descrevendo, trazendo o caso, uma série de detalhes para que os nossos amigos telespectadores tenham uma ideia, né, do avanço tecnológico desses seres, desses veículos sobre a nossa civilização humana. Mas antes de nós continuarmos a tipologia de seres, eu queria agradecer a dois e-mails aqui. O primeiro é da minha amiga aqui, Rosane Nauar, aqui de São Paulo, a quem nós queremos agradecer aqui a sua companhia aqui conosco, né, os comentários a respeito do programa. Agradeço em nome de todos aqui da TV Mundo Maior. E também da nossa amiga Rose, do estado de Aiki, no Japão, lá do outro lado do mundo. Né? Com grande alegria, né? Estamos fazendo a nossa visita através da internet lá no Japão. Obrigado também à nossa amiga Rose. E vale a mesma sugestão para ambas. Críticas, sugestões, ideias, dúvidas, encaminhe para nós aqui na TV Mundo Maior. Estaremos respondendo ou através de sugestões, procurando melhorar cada vez mais o programa. Bom, noite de hoje nós vamos estar falando a respeito da tipologia de seres. Vamos continuar, nós paramos semana passada nos seres tipo beta. São seres de elevada estatura. Nós estamos vendo que alguns são relativamente diferentes dos seres humanos. Outros têm a aparência tão parecida, né, que poderiam andar aqui entre nós. Falamos até do projeto abordagem da OTAN, que chegou a essa conclusão. Então nós vamos estar trazendo aqui uma imagem muito interessante de um ser que foi visto na fábrica da Renault, na Argentina. É um ser muito alto, com uma altura acima de 2,10 metros. Ele tem um rosto quadrado, ele parece um felino na realidade, parece um gato gigante, né? Ele está levando uma pequena esfera de luz também na sua mão. Ele foi visto por dois funcionários, estavam dentro de um caminhão. O caminhão, quando o ser se aproximou, se imobilizou completamente. Isso é um fenômeno que ocorre também com os nossos veículos, que nós acreditamos que esteja ligado ao fenômeno do eletromagnetismo. Talvez esses seres tenham algum tipo de equipamento eletromagnético que cause a paralisia de nossos veículos. E outro detalhe curioso, enquanto esse ser caminhava, todos os obstáculos físicos que haviam à sua frente imediatamente se afastavam, sozinhos. Né? Ele não tropeçava, ele não empurrava, então todos os obstáculos saíam da frente dele, como se uma força invisível os afastasse. Ele passou muito perto do caminhão, onde estavam as duas testemunhas, sem olhar para os lados, né? Ele seguiu o caminho até que os dois perdessem de vista. Detalhe, se nós olharmos bem, ele possui dois olhos amarelos brilhantes. Né, extremamente brilhantes, também é uma característica de alguns desses seres, possuem os olhos muito brilhantes, emitindo uma luz muito forte. Outro caso muito interessante aqui, nós vemos a imagem seguinte, um ser louro na faixa de 1,80m, 1,90m. Esse ser foi descrito por um contatado norte-americano de nome George Adansky. Isso em 1952. Ele viu quando um desses objetos pousou próximo ao Monte Palomar. O Monte Palomar é onde está um dos maiores observatórios óticos do mundo. Na época, ele era o maior observatório óptico de Monte Palomar, a lente possuía um diâmetro de 5 metros. E o George Adansky era um astrônomo amador. Ele viu o veículo, né, ele foi até o local e ele viu esse tipo de ser. Também idêntico ao ser humano, ele acabou tendo um contato muito próximo, diversas vezes com esse tipo de ser. Ele chegou a ser levado em uma das naves a bordo de um veículo muito maior que estava na órbita da Terra, que nós vamos estar falando semana que vem, que é uma nave-mãe. Né? Ele teve contato com o comandante na nave, com uma espécie de conselheiro que estava a bordo do veículo, a quem ele chamou de homem sábio. Ele alertou o George Adansky a respeito das nossas guerras, que nós não deveríamos ter guerras fratricidas, matar os nossos irmãos aqui do planeta. Nós vemos esse ser, né, idêntico ao ser humano, e um detalhe curioso. Enquanto nós já vimos
diversos seres que usam escafandros, roupas pressurizadas, roupas fechadas, nós vemos que existem seres que caminham com desenvoltura aqui, sem necessidade de um traje pressurizado, ou então sem necessidade de uma máscara respiratória, eles respiram plenamente o nosso ar, né? É um caso muito interessante, né? Exemplifica bem aquilo que nós falamos de seres muito parecidos com seres humanos. George Adamski chegou a ter contato na estação ferroviária de Londres com um ser desse tipo. E as pessoas não notaram diferença. Somente ele, a pessoa que estava junto com ele, sabia que era um ser extraterrestre. A pessoa que estava junto com Adamski foi um escritor, piloto da RAF, herói de guerra da Segunda Guerra Mundial, que foi Sir Desmond Leslie. Ele verificou em loco os contatos que George Adamski tinha com esse tipo de ser, né? E jamais alguém imaginaria que alguém dentro de um trem poderia não ser aqui da Terra. Nós temos mais uma imagem aqui, um caso de um ser muito alto, esse já necessitando de um traje fechado, pressurizado, é um ser ciclópico, ele possui um olho só, né? Ele tem na faixa de 2,50 m de altura, um verdadeiro gigante. Ele foi visto em Minas Gerais, mas nós vamos trazer já já. Estamos aqui no nosso segundo bloco do fenômeno UFO. Vamos dar continuidade aqui nos seres tipo beta. Estamos terminando aqui. Nós estamos falando de um ser ciclópico que foi visto no estado de Minas Gerais. Este ser, de um olho só, altura de 2,50 m, ele está usando um traje totalmente pressurizado, com uma mistura respiratória, o que indica condições planetárias muito diferentes das vigentes aqui na Terra. Esse ser desceu de uma nave. Na realidade, ele foi observado por seis garotos que estavam brincando no quintal de um sítio. Eles viram uma nave que eles descreveram como sendo de vidro, totalmente transparentes. Estavam três seres desse tipo a bordo dessa nave, sendo que o quarto ser era uma mulher, mas ela não desceu. Quem desceu foi esse ser. E os meninos ficaram extremamente agitados quando ele tocou o solo. Ele desceu entre dois feixes de luz, né? É um fenômeno que eles também conseguem fazer, usar a luz como um feixe de tração. Ela consegue descer, levantar uma pessoa. Ele chegou ao chão, né? Ele ainda tentou tocar um dos meninos, e um para tentar ajudar o seu companheirinho, chegou a pegar um tijolo, mas na hora que ele foi atirar, o ser muito rapidamente, ele virou-se na direção dele, tocou o cinto, saiu um feixe de luz de uma pequena marca que ele tinha no peito, atingiu o tijolo na mão do menino, caiu ao chão. Ele ainda tentou fazer com que as crianças se acalmassem, não conseguiu. No fim, ele acabou retornando ao seu veículo. Não preciso falar que as crianças ficaram muito tempo sem sair de casa à noite depois desse evento. E para encerrarmos aqui, nós temos o último caso de ser tipo beta, né? Um ser que foi avistado nos Estados Unidos. Nós vemos que ele tem o cabelo eriçado, né? Pontudo, né? O cabelo também é um ser de elevada estatura, foi visto nos Estados Unidos. Agora nós vamos sair dos seres tipo beta, nós vamos entrar na classificação seguinte, que são os seres tipo ômega, né? A doutrina espírita já nos fala que com a nossa evolução, nosso corpo irá ficar mais sutil. Esse ser demonstra claramente a veracidade dessa informação espírita. São seres que já não têm mais um corpo sólido como o nosso. Eles são bem mais etéreos, são compostos de energia. São seres normalmente raros de ser visto. Eles não são espíritos desencarnados. Eles são entidades de outros orbes numa condição física muito mais sutil do que a nossa. Nós temos a primeira imagem de um ser que foi visto na Amazônia, né? Por uma pessoa. Ela chegou a se aproximar, ela teve um contato a nível mental com esse tipo de ser. Ele falou que nós somos ainda uma espécie extremamente primitiva, né? A sua espécie já foi como a nossa, mas há milhões de anos. Essa é uma etapa seguinte, né? Uma etapa posterior na evolução. Falaram que no momento eles não teriam condição de um contato com a nossa civilização devido a esse grande atraso que nós temos com relação a eles.
O segundo caso, nós vamos ver novamente mais um ser desse tipo de energia. Esse ser foi visto dentro da base de Talavera, lá real da Força Aérea Espanhola. Três militares viram esse tipo de ser, ficaram próximas a ele. Aí vem a nossa infeliz atitude, né? Os militares abriram fogo, né, contra o ser. Foram mais de 40 tiros dados com fuzis automáticos. Curiosamente, cada vez que o projétil atingia a entidade, ela causava flashes de luz. Era como um flash de máquina fotográfica. Cada vez que um projétil da arma atingia, ela dá um espoucar de luz. Né? Esse ser depois acabou se desmaterializando, sumindo. Foi vista uma nave também semimaterial no início do episódio, sobrevoando a base. O alerta foi dado porque, a princípio, pensou se tratar de uma invasão do grupo terrorista ETA, na Espanha, que faz os movimentos armados na Espanha. E depois se descobriu que se tratava de um veículo extraterrestre. Os militares ainda tiveram uma bala psicológica, um deles teve um caso de cegueira temporária. E até passar o choque emocional do susto, do contato com esse tipo de entidade. São muito raros de ser vistos, como eu já disse, né, é uma etapa muito superior da evolução. Curiosamente, nós vamos trazer, quando falarmos de naves, casos em que ocorrem naves semimateriais também. Né, naves translúcidas, transparentes, né, parecendo energia. Fique imaginando se não são veículos desses seres aqui, né? Se o ser, né, é energético, provavelmente a nave deve ter uma consistência, uma configuração muito similar. Agora nós vamos entrar em robôs. Existem alguns casos, né, onde ocorrem o aparecimento de robôs. O primeiro caso, na primeira imagem que nós vamos ver aqui, né, ocorreu em Pascagoula, nos Estados Unidos. Estavam dois estivadores, Calvin Parker e Rickson, pescando, né? O Calvin Parker mais jovem, o Rickson mais velho. Quando eles viram uma nave, eles perceberam que estavam paralisados, e robôs desse tipo desceram, pegando eles pelos braços, eles levaram levitando até o interior da nave. Eram máquinas, alguns casos ocorrem, né, de robôs terem contato com seres humanos ou androides. Nós vamos trazer casos mais para frente aqui que ocorrem a intervenção de androides. Androides é um robô extremamente avançado de aparência humana. Né? A pessoa vai olhar aquela pessoa, mal vai imaginar que se trata de uma máquina e não de um ser vivente. Né? Vamos estar trazendo aqui logo, logo. O segundo caso ocorreu nos Estados Unidos. Nós vemos um robô, né, totalmente metalizado. Ele foi visto por um xerife nos Estados Unidos. Ele vinha com seu carro numa estrada secundária. Quando ele viu o que aparentava ser um homem usando um traje metalizado, né, parado no meio da estrada, ele parou. Ele estava com uma câmera dentro do seu veículo. Ele chegou a sair do carro, bateu três fotografias. Essa que nós estamos vendo é a mais próxima. Ele estava mais ou menos a 5 metros de distância, né, desse robô. Ele, a princípio, não sabia do que se tratava. O robô fez meia volta e começou a caminhar em direção oposta. Ele deu voz de parada, aquela entidade não obedeceu, ele entrou dentro do carro e acelerou atrás do robô. Aí que vem o embaraçoso. Mesmo chegando a 100 km por hora em seu carro patrulha, o robô escapou correndo. Né? Ele acabou saindo da estrada e continuou correndo até ser perdido de vista. Jamais um ser vivente poderia correr a essa velocidade. Né? Então, como nós vimos aqui, no caso foi um robô, né, que estava ali na beira da estrada. Aqui no, na terceira imagem, nós temos um caso de um robô que participou da abdução de um funcionário de uma companhia de ônibus aqui em São Paulo. Ele foi levado por esse tipo de robô. Nós vemos que ele tem a curiosidade de ter um suporte só central, né? E ele se movia com extrema desenvoltura. Ele foi levado a bordo da nave e viu diversos desses robôs, né, que fizeram uma série de análises, exames nesse funcionário da companhia de ônibus. Depois ele foi trazido de volta, deixado no ponto onde ele estava esperando a condução para ir para o seu serviço de madrugada.
É um outro caso envolvendo robôs. Nós vamos para o nosso segundo intervalo, já já retornamos com o último caso envolvendo robôs aqui. Então, até já. Vamos para o nosso último bloco do programa de hoje, né? Vamos falando do último caso de robôs, que é a próxima imagem. Nós vemos dois seres, né? Nós vemos o visor no capacete e vemos no meio um robô, né? Nós vemos uma mangueira saindo da sua parte central. Esse caso ocorreu na França nos anos 50, quando os jovens estavam num mirante e eles viram uma nave pousar. Era noite, já era bem tarde da noite, eles viram uma pequena luz se movendo, eles se aproximaram do local e viram que as luzes estavam provindo do traje dos seres, né? Uma pequena luz vermelha, ela estava na altura do peito, acompanhando esses dois seres, estavam esse robô, né? Com essa mangueira aqui saindo do rosto. Eles chegaram a se aproximar de um dos rapazes, ele ficou com muito medo, ele acabou correndo para o seu carro. Ele ainda, antes de arrancar com o carro em alta velocidade, ele ainda olhou para trás e perguntou se eles eram pacíficos ou não, mas ele preferiu não descobrir, né, e acabou acelerando e fugindo, né. Novamente nós vemos um robô, dessa vez em companhia de dois seres. Não podemos esquecer que a nossa própria NASA está pensando nisso. Talvez para as nossas explorações em Marte, nós começamos a usar veículos ou robôs apoiando os nossos astronautas. Por uma série de motivos, tais grandes facilidades na hora de pesquisa, na hora de carregar materiais pesados, até de, às vezes de própria segurança da equipe de astronautas no planeta. Então, nós vemos que esses seres já estão em uma etapa posterior e se utilizam plenamente também de robôs. Para encerrar essa parte de tipologia, nós vamos falar agora de animais treinados. Em alguns casos, né, esses seres se utilizam de animais treinados, assim como nós nos utilizamos de cães, nos utilizamos de macacos, golfinhos, esses seres também se utilizam de animais nativos do planeta de origem. Esses animais, a primeira imagem que nós trazemos aqui é muito conhecida, é o ET de Varginha. Né? Por que animal? Eu creio que seja um animal pelo seu comportamento. Quando aquelas duas irmãs observaram aquela pequena figura encolhida, né, próximo a uma parede, ele não teve uma reação assim de um ser inteligente, muito diferente de um ser pensante, mas se assemelharia a um tipo de animal treinado, porque isso é utilizado talvez para não expor os tripulantes. Eles sabem que a espécie humana é extremamente agressiva, por isso talvez em alguns casos esses animais sejam libertos em nosso meio ambiente e realizem certas tarefas, como pesquisa de materiais no solo, materiais orgânicos, vegetais, minerais, observem o ser humano a uma certa distância. Ao que parece, no caso Varginha, né, esse ser teria ficado para trás. A nave teria partido sem ele. Né. Depois, o restante da história nós conhecemos e nós soubemos que mais duas entidades similares a essa foram capturadas. Uma acabou sendo morta por um soldado do exército que realizou um disparo de fuzil no peito da criatura, matando ela instantaneamente. Mas pela aparência, pelo comportamento, não se assimilaria a um ser inteligente, mas sim a um tipo de animal treinado. Na imagem seguinte, nós vemos o que nós chamamos de hominídeos peludos. Já narramos diversos casos, inclusive no programa de rádio. Vamos trazer aqui. São homens cobertos de pelos, eles não são macacos. Eles não são primatas, não andam como tal, não caminham, não têm a postura como um macaco. Né? Eles andam como um ser humano, mas são cobertos de pelo, à exceção da palma das mãos, o rosto. Né? Certas partes do corpo não possuem pelos. São entidades que variam muito, até de pouco mais de um metro, mas a grande maioria são verdadeiros gigantes. Eles chegam a estaturas de 3 metros, 3 metros e 50 de altura. Uma das características desses seres são olhos extremamente brilhantes, ou na cor verde ou na cor vermelha. As pessoas descrevem ele como sendo fisicamente extremamente forte. Dizem também que a entidade ela desprende um odor extremamente desagradável.
Não se sabe se a função deles também seria essa, de estar em nosso meio ambiente realizando tarefas para esses seres aqui. O fato é que esse tipo de entidade costuma aparecer pouco depois de uma grande onda de UFOs numa região. Um detalhe curioso também é que já houve casos nos Estados Unidos onde foram vistos dois desses tipos de hominídeos peludos, do lado de fora de uma nave. Viram-se os seres que tripulavam a nave, eram seres de elevada estatura também, mas muito similares ao humano, e dois tipos de duas entidades desse tipo do lado de fora da nave. Um detalhe interessante que, nesse caso, uma das testemunhas estava armada, ela chegou a efetuar um disparo contra uma dessas entidades, ele não acertou, não sei se devido ao estampido ou a bala ter passado nas proximidades, esses dois seres peludos imediatamente se embrenharam na mata que estava próxima ao UFO. No fim, o UFO acabou decolando, indo embora. Curiosamente também, depois de um tempo, essas entidades simplesmente desaparecem. São realizadas patrulhas com helicópteros, com cães, é feita toda uma perseguição atrás dessas entidades, desses hominídeos, e não mais é encontrado. Dizem que em alguns casos já foram encontradas amostras de pele e de pelo, que diferem bastante dos nossos animais aqui. É uma entidade que talvez possa ser um representante desse tipo é o Sasquatch ou Pé Grande norte-americano. Ele é muito similar a esse tipo de entidade ufológica que é descrita. A análise feita em laboratório em cima de uma das poucas filmagens que foram feitas, se não me engano, na década de 50 ou 60 nos Estados Unidos, uma pessoa viu esse tipo de entidade caminhando, filmou a entidade chegou a olhar na direção da câmera. Quando se tentou vestir uma pessoa com uma pele de animal, e simular o caminhar desse hominídeo, ninguém conseguiu. Ele tem um andar totalmente característico, a posição de pernas, de pés, diferem completamente de qualquer primata ou ser humano aqui do planeta Terra. O Sasquatch, ou Pé Grande, também é muito descrito no Canadá. Certas tribos indígenas americanas e canadenses falam muito desse tipo de entidade e falam com respeito, que seriam entidades que não são de nosso meio, estão aqui, mas não são daqui. Na etapa seguinte, nós vemos um pequeno ser de capacete, na faixa de 1,40 m. Nós vemos que ele tem garras, ele é todo peludo. Existem dois casos que foram observados na Venezuela. Num dos casos, um motorista de caminhão tentou agarrar um ser desse tipo, ele queria levá-lo para alguma delegacia, alguma coisa, ele não conseguiu ser, apesar do pequeno tamanho, era fisicamente muito forte. O ser acabou entrando dentro de uma pequena esfera, que era a nave que estava transportando, pegou uma arma e disparou, paralisando o motorista de caminhão. Existe um outro caso, numa praça também na Venezuela, onde dois jovens também viram um ser desse tipo, recolhendo flores do jardim, com uma amostra, talvez, para levar a bordo da nave para uma análise dos nossos vegetais aqui. E a última aqui foi um ser visto nos Estados Unidos por uma família dentro de casa. Eles viram um estranho objeto no céu. Passado alguns minutos, eles viram um ser desse tipo caminhando em direção da casa. Quando os dois filhos mais velhos saíram da casa, eles viram que existiam muitos deles. Eles correram para dentro de casa, chegaram a pegar uma carabina calibre 22, efetuaram mais de 100 disparos. Curiosamente, parte desses animais aqui levitavam. E mesmo atingidos pelas balas, eles não eram afetados. Eles, quando muitos que estavam no ar caíam, ou aqueles que estavam em solo corriam e depois voltavam novamente. Foi analisado por pessoal militar nos Estados Unidos que considerou o caso absolutamente autêntico. Comprovou que a família não estava alcoolizada ou drogada. Contou, dezenas de cartuchos de munição usados. Estavam caídos no chão, foram os cartuchos usados, disparados pelas armas dos dois rapazes, e as entidades, assim como surgiram, acabaram desaparecendo. Não se encontrou nenhuma pista dessas entidades. A única coisa que foi encontrada foi uma família extremamente abalada do ponto de vista psicológico e emocional. Isso é uma pequena amostra dos seres que nos visitam.
próximo programa estaremos falando das naves, mas com o decorrer do programa estaremos trazendo os casos e as imagens das entidades que participaram desses casos aqui na Terra. Eu queria desejar uma ótima semana a todos, um forte abraço e até o nosso próximo encontro semana que vem. Até lá!